Oi, como vocês já me conhecem já, eu me chamo Juninho do Nordeste aí. O começo do sucesso é não desistir, persistir sempre, entendeu? Nunca desista dos seus sonhos, viu? Eu sempre quis desistir, sempre quis chegar muito alto e nunca cheguei. Com a ajuda de vocês me ajudaram bastante a chegar em várias metas aqui no canal. Vários likes, vários... Tudo, entendeu? Mas obrigado mesmo. Eu tô passando aqui logo no começo do vídeo para agradecer a vocês. E o começo do sucesso, sempre você não desistir, entendeu? Sempre persistir, sempre lutar, sempre chegar onde você quer chegar, entendeu? Sempre. Nunca desista dos seus sonhos, nunca desista do que você pretende chegar na frente, entendeu? Vai ter obstáculo, vai ter, mas insista. Sempre insiste, entendeu? Sempre, não vou conseguir. Bora, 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 bora. Entendeu? Nunca desista dos seus sonhos. Nunca, nunca fracasse, entendeu? Tente não fracassar. 4 mil inscritos, velho. 4 mil. Nunca imaginei, velho, chegar nesse tanto de pessoas no meu canal acessando. Mil visualizações, 60 mil visualizações. 990 mil visualizações acumuladas no YouTube, velho. Foi, velho, uma marca, velho, que chegamos. Nós chegamos aqui, formou uma família e nós estamos aqui, entendeu? Vocês gostam de comentar, vocês gostam de deixar like, vocês gostam de tirar resenha comigo de vez em quando. Vocês gostam de fazer tudo, velho, na real. Por isso que eu conheci o YouTube, velho. Se eu não tivesse conhecido o YouTube, eu não tava aqui fazendo vídeo, eu acho que eu tava deitado fazendo alguma coisa, mas no YouTube gravando vídeo, passando o maior tempo editando, passando o maior tempo pensando em vídeo pra vocês, entendeu? Trollagem, perdendo um pouco de tempo que era pra estar numa faculdade, eu não tô, não faço faculdade, né? Mas tô aqui no YouTube, entendeu? E eu tô aqui, velho, pra agradecer a vocês esses 4 mil inscritos e 900 mil visualizações, quase 1 milhão de visualizações aí no canal acumulado já. Obrigado mesmo, de coração. Vocês são as pessoas que estão merecendo muitas coisas mais, entendeu? Muito mais vídeos, muito mais trollagens, muito mais, entendeu? Muito mais coisas, entendeu? Obrigado mesmo. Obrigado por ter assistido esse vídeo. Esse vídeo tá sendo um pouquinho curto, porque eu só queria agradecer a vocês por essa marca, velho. Essa marca, 4 mil inscritos. Essa marca que demorou a chegar 8 anos aqui, velho, no YouTube. 8 anos, velho. 8 anos tô aqui no YouTube e nunca cheguei. Eu já cheguei a 1000 inscritos, mas a 4 mil, velho, com meu próprio conteúdo, meu próprio desempenho, velho, aqui no canal. Vocês estão vendo, eu tô muito desempenhado pra vocês. Tô muito, muito focado no que eu quero. E cada dia eu vou atualizar pra vocês, entendeu? Lá no meu Instagram, todo dia atualizo como eu tô, no meu braço, o que aconteceu. Quem não assistiu ainda o vídeo lá, tá aqui no card aqui em cima. Tá aqui, tá aparecendo aí pra vocês. Eu vou tá aí no link na descrição também. Liga no meu TikTok, tá aparecendo aí na tela pra vocês. TikTok, né, que não pode falar TikTok mais aqui, né? Comenta aí o que vocês querem. E obrigado por ter assistido. Obrigado por ter deixado seu like importante. E obrigado porque você perdeu um pouquinho do seu tempo para assistir esse vídeo. Obrigado mesmo, de coração. Até o próximo vídeo. Eu tô levantando um braço aqui e tchau.